Olá, sobreviventes do Apocalipse! Estamos em mais um vídeo de Falar 76 bem. No vídeo de hoje, eu, Nerdius, e a Lai, quer dizer, a Lai tá E aparecendo aí. eu, a Lai, Lai vamos fazer, quer dizer, a Lai não sabe porque eu chamei ela pra fazer vídeo, né? Eu chamei aqui do nada, quer dizer, eu tinha avisado ontem, né? Porque aí quando eu avisei, mô, vamos fazer um vídeo, ela, tá, pera aí, eu tenho que me arrumar. Aí passou chapinha, aí fez isso, fez aquilo, não sei o quê, meia hora, no outro dia. Deus amado, eu só queria gravar um vídeo. Eu, pra me preparar pra esse vídeo, botei uma camisa. Pronto, acabou. Era isso. Mas aparecendo enfim, aí. a Lai não sabe por que que a gente veio, o que que a gente veio gravar. E o que que a gente veio gravar hoje. O personagem dela tá de bruxa, né? Eu Nós gosto viemos de ficar de fazer um bruxa. passeio romântico no túnel do amor. Olha! Olha! Do Ai, Fallout, né? Vamos dar um passeio romântico no túnel do amor do Fallout. Se o PC dela deixar, né? Porque ela demora tanto para dar carregamento aí. Só para vocês terem noção, né? Tem uma galera aí que fica reclamando, ah, que o jogo roda muito ruim e eu tenho um PC da NASA. Ela tá rodando Fallout 76 sem placa de vídeo e com o Discord aberto e com a câmera dela aberta no Discord, velho. Mágico. Ela tá fazendo magia com o computador dela. O computador dela deve estar quente só de ar. Dá pra assar um ovo em cima. Mas enfim, tamo aqui. Tá quente não? Não. Vamos curtir. Me segue lá. A gente já deu um passeio aqui, né? Que eu tentei fazer uns negócios, mostrar ela aqui umas partes aqui do circo. Vamos embora? Vamos lá, Lai. Bora. A gente tem que ter só um pouquinho de paciência com a Lai. Porque de vez em quando ela trava. Mas tá Paciência. jogável, o jogo tá jogável, tá? Você aí que tem um PC ruim, tá jogável. Ó, lá aprendeu a andar agora. Ó. Tô andando, filho. Ela tá E tu vestida tá de andando de costas. bruxa desde o Halloween, né? A culpa não é minha se eu guardar a Acho que roupa. desde o Halloween do ano Quando aparecer uma roupa passado. que eu gosto mais, aí eu troco. Ó, vamos entrar aqui. Vamos lá, vamos lá. Ei, irmão, me dá um SSD. Sai fora, mano. Todo dia é isso, meu. Olha que bonito. Eu tô com a arma em punho. Tô vendo. Tu pode guardar, não precisa apontar pra ninguém, Como é não. que guarda? R segura. Isso. Ó. Pro player já de Fallout 76. Consegue guardar a arma. Tô esguichando em tu, ontem. Ó, só não dá pra entrar aqui, ó. Ia ser legal se desse, né? Ah, ia ser massa se desse pra entrar. Como é que pula? Como é que tu pulou pra ir Eu mesmo? pulei no espaço igual qualquer jogador normal. Tá bonito. Ó, ó. Tirar uma foto aqui, ó. Daqui a que ela acha a pose que ela tem. E guarda essa arma, tá apontando pra quem isso aí, gente? Pra que essa ameaça toda? Sai, mano, tá atirando em mim. Quer a guerra de água? É, tá pensando o quê? Vamos lá, vamos lá, vamos comprar os tickets aqui. Ah, Gatinho. que não, o robô não tá aqui, ó. O robô do evento vendendo os tickets. É bom, né? De graça, né? Eu gostei tanto desses coração de pendurado. Como é que volta? Ai. Como é que volta? Pronto. Volta pra onde? Ó, esses coração aqui. Ó, bonito, bonito. Não é? Eu achei tão lindo. Só aqui, ó, pra tirar a fotinha, ó. Smile for the Bora. camera. Olha a câmera ali, ó. Que Cadê? bonito. Muito romântico. Lai, vem aqui. Oi, Você. calma. Você. É. Não sei, eu, pior que eu ia falar alguma coisa, mas não lembro mais. Olha, tem umas fotinhas aqui. Amor! Olha a câmera. Não É funciona a tudo de câmera. coraçãozinho, né? Olha as rosas, róseas. Ai, as Essas. rosas. Essas rosas feitas em PNG. Nossa Pra mim senhora. tá pior. Nossa, tá muito feio. Sério, tá muito horroroso essa rosa aqui, mas beleza. Tem Peraí, textura deixa eu nenhuma. dar Ctrl e ver mais de perto. Por que Ó, foi tô que aguando as tu tá plantinhas. aguando as plantinhas? Mas olha só o tamposo e Ai, eu o acho tampinha. bonito isso daí. Olha. É a tampa da garrafa. Olha, Liza, você é. Pior que eu não sei se eu sou a tampa ou tô aqui a garrafa, né? Eu acho que eu sou a garrafa. E tu é a tampinha.
Por que que eu sou Tampinha. tampinha? É porque tu é mais baixa que eu, né? É, boa, boa, baixinha, tampinha, ó. Conector. Vamos lá, Isso aí é vamos lá. graça, Moleque, não. esse negócio é muito grande. Se tu for ficar olhando todo o negócio que acontece aqui, ó. Não, eu quero olhar assim, tu me transpoiar. É que eu sou romântico apressado. Sai nossa foto no final. Não, mas podia, né? Ia ser interessante se saísse. Podia. Ia ser massa. Olha, aí tem a câmera aqui, ó. Ela podia dar um flash assim quando a gente passasse, né? É, podia. Oi, altas ideias. Olha aí a tampa e a garrafa. Que bonito. Você é a garrafa da minha tampa. Ó, e você é a tampa da minha garrafa. Tudo. Ó, que bonito. Vamos cortar caminho Eu vi aqui. um. Aí aqui o evento a gente tem que ficar consertando esses coraçõezinhos. É, depois a gente conserta o trilho, embora esses carrinhos não funcionem. E por último a gente faz uma namorada robô pro robô que fica ali. Aí aqui é o palco do casamento, ó. O casamento. Olha, tem até um bolo fictício aqui, ó. É? Aí, ó. Ai, não dá pra pegar não, né? Não, não dá não. Faca de Ó, combate, favoritar flores. e equipar. Aí tem flores aqui, ó. Tem como eu pegar essa faca de combate? Tem, ela tá na mesa aí, Aí, se eu pegar, eu consigo partir o bolo. ó. Eu acho que. Hã? Não consegue partir o bolo, não, né? Se pegar Não, a não faca. consegue partir o bolo se pegar a faca. Tem tantas que não sabem que usa. É, que eu tô procurando uma específica que eu não acho. Ah. Aí, ó. Tu gosta de comprar. Essa bem daí. É muito a cara fazer essa pose aí, ó. Legal aqui, bonito. Ai, amor, gostei. Bonito. Eu só esqueci de pegar um item lá, já Esse que eu. buquê aqui não dá pra pegar, não. Não. Não dá pra pegar o buquê. Mas eu acho que ele tem uma skin de arma, né? Que é com esse buquê. Guarda as plantinhas. Bonito, bonito. Você Gostou consigo dessa derrubar área? uma cadeira com isso aqui? Não, você consegue sentar na cadeira, mas não derrubar a cadeira. Vai sentar na cadeira. Oh yeah! Deixa eu ver uma coisa aqui na sua mão. Ah, ó, tá de aliança. Olha, é casada? Com quem, casada? Eu sou comprometida com um nerd, Prometida. tá? Ó. Ele é meu noivo. Eu tenho Vixe. aliança na vida real Vixe, também, ó. Maria. Vixe, Maria. Eu vou me esconder aqui, ela não vai saber que eu tô aqui, velho. Eu tô vendo o teu nome. Ah, é, parece meu nome da equipe. Olha, esse é o lugar. E tem uma continuação aqui, mas tipo, não tem mais nada de novo. Aqui tem mais outras coisinhas, ó. Que? Mas tudo é a mesma coisa. Tipo, a ambientação é bonita, né? É. Isso aí, diamante. Não, diamante verde. Kryptonita. É o Ultracita. Chega mais perto aqui, gruda a cabeça aqui nesse negócio, dá um tiro assim. O quê? Ai! Tu não quer tirar a foto com Esse negócio aqui. essa garrafa e essa tampa, não? A garrafa, bora tirar uma foto com a garrafa e a tampa. Tirou? Foi, foi. Tá. Bonito, bonito. Essa tua saia aí tá ficando meio indecente, mano. Essa tua roupa aí tá ficando um pouco indecente. Aí, não tem nem monstro aqui nesse horário. Nesse horário, é porque não tá rolando o evento, né? Ó, aí aqui é meio que o lugar onde termina, né? Só que, ó, só que acabou. Ah, o fim da linha. É, e aí no caso eu Pula, acredito que deixa eu a. pular. Ou termina aqui, né? Aí tem a escada pra ir embora, Foi. ó. Cadê você? Aê, vem aqui, vem aqui, vem aí. Eu tô aqui com o teu lado. Pra onde tu tá indo? Aí, achei. Era basicamente isso, então. Eu queria só mostrar aqui o Tunnel of Love. Só um videozinho de brincadeira mostrando aqui as novidades aí do Fallout. Beleza? Mas aqui pra gente terminar, não podia faltar, é claro.
né, para todo esse clima romântico, né? Não poderia faltar esse item aqui, ó. Porque a gente tanto tá, caramelo. É que a gente tá no mundo pós-apocalíptico, né? Então as maçãs, né, foram embora, né? Já era, né? Mas pelo menos a gente tem o frutante caramelo. Um substituto aí pras... Dá pra usar, é? É, uma comida. É igual a... Como é o item mesmo? É maçã doce? Maçã adocicada? Maçã do amor. Maçã do amor, é. Aqui é o frutante do amor. Posso comer? Pode. Não vou sumir não, né? Não vai sumir. Não é no cachorro. Comi! Ai, gostei. Quais são os seus... sua opinião aí sobre essa área nova aí. Cara, gostei. Gostei muito dos coraçãozinhos, um pezinho. Gostei da garrafa e da tampa. Gostei do cisne, eu gosto de cisne. Aí, só queria que o cisne... Nossa, ele é uma mulher. Só queria que o cisne andasse, né, no trilhozinho. É, infelizmente. Se andasse, seria perfeito. Seria a... Ai, meu Deus, eu tô... Infelizmente não funciona. Seria perfeito, assim. Bem o túnel do amor mesmo. Que não dá pra, por exemplo, a foto também. Podia tirar uma foto, né? Quando a gente andasse assim, tipo. Só pra fazer uma lorezinha mesmo, assim. Aí, tipo, pá, tirava a foto. Aí no final aparecia uma foto assim. Aí seria bonito. Pessoal, é basicamente isso o vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí. A Lai aí participando aqui do vídeo da tchau, Lai. Tchau! Como é que dá tchau no jogo? Oxi, como é que dá tchau no jogo? É G. Você, provavelmente você tem esse aqui, ó. É, o que é isso? Tá tirando as pessoas aí. Ó. Esse aqui, ó. Vai, esse aqui, ó. Esse aqui tu não tem, ó. Amostrado. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo. Eita, dando nossa, agora eu tô zoado. Tem que dar um coraçãozinho. Fui!